agora as aulas do 5º ano do ensino fundamental. Vem aí, Língua Portuguesa. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Então, estou aqui, professora Lucimara, para mais uma semana de aulas de língua portuguesa. Vamos começar, então? O que que nós precisamos para a nossa aula de hoje? Bem, pega o caderno, o lápis, né, com seu estojo, as coisinhas aí dentro, e pega também o material que você deve ter recebido da escola, porque nós vamos precisar dele para a leitura do texto, tá bom? Vamos ver os objetivos, então? Bom, os objetivos da nossa aula de hoje. Ler e compreender o conto O Paraíso dos Gatos. Localizar informações explícitas no texto. Identificar a função dos sinais de pontuação utilizados no texto lido. Então, para nós iniciarmos, nós vamos lá na bancada olhar uma coisinha que a professora trouxe para nós, tá bom? Vamos lá, então? Então, olha, pessoal. A prof trouxe essa caixinha, esse baúzinho aqui. O que que vocês conseguem ver que está escrito aí nesse baú? Era uma vez, isso mesmo. E o que será que nós temos aqui dentro? O que que esse baúzinho aqui está trazendo para nós? O que que vocês acham? O que que esse era uma vez aqui nos faz a gente lembrar? Isso mesmo, né? Alguma história, algum conto de fada, pode ter algum personagem, alguma coisa aqui. Então, vamos abrir e vamos ver, né, o que que nós temos aqui dentro. Então, olha só, nós temos, né, alguns personagens aqui de histórias que vocês conhecem, que são conhecidas de vocês. Que personagem é esse aqui, hã? Muito bem, né, Chapeuzinho Vermelho, né, da história Chapeuzinho Vermelho. Vamos ver o que mais que nós temos aqui. Este personagem aqui. Que personagem é? Muito bem. O gato, né? Do Gato de Botas. Então, nós temos aqui, né? O título aqui da história, né? O Gato de Botas. Tem mais coisa aqui dentro. Olha lá. Essa história aqui, né? Virou até filme. Qual que é? Muito bem, a Bela e a Fera, ótimo. Agora, vamos ver esse aqui. Ah, esse aqui às vezes confunde um pouquinho. Que personagem será que é esse? Vocês lembram? É o Robin Hood, né, que vive suas aventuras. O Robin Hood. Tem mais um bem conhecido nosso aqui. Esse aqui é o Peter Pan. Muito bem, isso mesmo. Peter Pan, né? Com a Sininho e as outras crianças ali, né? E temos ainda mais uma aqui. Essa aqui, famosa. Quem que nós temos aqui? Muito bem, né? A Branca de Neve com os 7 anões. Bem, e aqui eu tenho, né, título aqui, antes de mostrar a gravura para vocês, eu tenho um título aqui, que é O Paraíso dos Gatos, tá? Bem, agora, vamos pensar um pouquinho, pensando nesses personagens aqui que vocês já conhecem, que todos vocês já ouviram suas histórias. O que que eles têm em comum? O que que vocês podem me dizer que tem nessas histórias que são em comum? Vamos pensar lá. Pensem um pouquinho e me digam. O que que vocês acham que eles têm em comum? Muito bem, né? Todos eles são do gênero conto, né? Ou conto de fada, ou no caso aqui do Robin Hood, é um conto de aventura, mas são contos. Como que começam os contos? Vocês lembram? Como que começam essas histórias? Como que começa lá a Branca de Neve? Isso mesmo! Olha só, vocês lembraram ali, né? Era uma vez, ou algumas, né, em um reino muito distante. Então, todas essas histórias, né, esses contos, eles,
né, começam assim já de uma forma mais encantadora, né? E eles trazem um personagem principal. Em cada conto tem um personagem que é o principal, que é o mais importante. E geralmente nesses contos tem também um conflito, um problema a ser resolvido, né? Onde o personagem vai procurar como resolver esse problema e muitas vezes ele recebe ajuda de alguma coisa mágica, né? Ou de uma fada, ou algum encantamento, ou, né, alguma coisa assim que não é normal, né? Que é mais nesse sentido de encantamento. E hoje, então, a professora trouxe para vocês O Paraíso dos Gatos, que é um conto que não é muito conhecido nosso. Eu não conhecia. Fiquei conhecendo quando eu fui pesquisar, né, um conto, que eu queria um conto diferente para a nossa aula. O que vocês acham que tem nessa história com esse título, O Paraíso dos Gatos? Muito bem, isso mesmo, né? Alguém falou aí que é um lugar onde os gatos vivem, onde tem muito gato. Pode ser, né? Será quem que é o personagem principal? Será que é o gato? Uma gata? Será que tem pessoas neste conto? O que que vocês acham? Então, vamos verificar? Vamos ler o conto agora para a gente verificar se isso que a gente pensou está correto? Vamos então, vocês ou acompanham a professora pela tela ou podem acompanhar pelo texto de vocês aí, tá bom? Então, O Paraíso dos Gatos. Era uma vez uma bela menina órfã que se chamava Yukiko. Ela trabalhava na casa de uma velha terrível. Sua vida era pura tristeza, pois a menina só tinha como amiga uma gatinha. Mas um dia a gatinha desapareceu e Yukiko chorou muito e a dona da casa, em vez de consolar a pobre menina, dizia-lhe assim: "Viu no que dá se apegar aos animais? A gata te abandonou." A menina, porém, não acreditava nisso. Sua confiança no bichinho continuava a mesma. Foi então que um adivinho passou pela cidade. Falava-se que ele era capaz de revelar todos os segredos do mundo. E o Kiko foi correndo perguntar-lhe sobre o paradeiro de sua gatinha. "Sua gata está na Montanha dos Felinos, que fica a leste daqui. Se você for corajosa e tomar cuidado, será fácil reencontrá-la", ele lhe disse. E o Kiko não hesitou, pediu licença à patroa e partiu em busca da gata. Andou muito até chegar a uma cidade lindíssima, onde foi acolhida por outra menina que a convidou para jantar. De início, ela se sentiu feliz, mas à noite ouviu vozes estranhas que diziam: "Essa menina adora gato, vamos protegê-la. É melhor impedir que algum de nós tente devorá-la." A menina despertou muito assustada. Que lugar era aquele? Porém, antes que ela pudesse partir, alguém bateu à porta de seu quarto. E o Kiko a abriu e deu com sua gatinha, que havia se transformado em gente. "Minha querida amiga", disse-lhe a gata, "você está no paraíso dos gatos. É um lugar perigoso para os humanos que nos tratam mal. Mas como você sempre nos ajudou, os felinos pediram para que eu lhe desse um presente." E então entregou à amiga uma caixinha repleta de joias e pedras preciosas. Na manhã seguinte, Yukiko voltou à sua cidade, deixou o antigo emprego e comprou uma casa. Aliás, a caixinha era mágica, as joias nunca se acabavam. Furiosa de inveja, a antiga patroa viajou até a Montanha dos Felinos. Quando lá chegou, bateu à porta da mesma casa onde a menina ficara hospedada e foi logo dizendo: "Quero as joias também, pois vocês gatos não vivem rondando a minha cozinha?" Mas quando a porta se abriu, ela foi jogada em um salão. Um imenso tigre surgiu e perguntou-lhe: "Você prefere trabalhar ou morrer?"
a patroa preferiu viver. Porém, como no paraíso dos gatos o tempo é eterno, lá ela continua e continuará a trabalhar até o fim do mundo. História do folclore japonês. Então, pessoal, vocês viram que este conto tem ali, né, a personagem. Quem que é a personagem principal? Nós fizemos algumas hipóteses quando a professora mostrou lá na bancada o título do conto. Mas quem que é a personagem principal? São os gatos? Não, né? Quem que é? Como é que é o nome da personagem? Isso mesmo, né? E o Kiko? Veja que este nome é um nome bem diferente, que a gente não está assim acostumada a ouvir. Por quê? Porque este conto é um conto lá nas histórias japonesas, né? Então, traz, né, algumas características do povo japonês, começando aí pelo nome, né, que é um nome bem diferente. Bem, ali quando a gente estava conversando sobre o título, né, vocês falaram que na história teria gatos, né, e que o paraíso dos gatos era um lugar onde os gatos viviam. Realmente, né, a gente pôde ver o quê? Que o paraíso dos gatos era um lugar, né, provavelmente, onde tinha ali felinos, né, porque fala do tigre, a menina fala que os felinos mandaram lhe dar um presente, né, então era um lugar onde tinha gatos e talvez tinha aí outros, né, animais com as características aí dos felinos. E era um paraíso, né? Então era um lugar onde esses animais viviam tranquilamente. Inclusive a menina ali, a gatinha, daí o Kiko tinha se transformado em pessoa. Bem, vamos então agora para a compreensão do nosso texto. Bem, então a nossa primeira pergunta aqui: quem que era o Kiko, né? Quem que era o Kiko? Muito bem, era a personagem principal. Ela era o quê? Isso mesmo, uma menina. Procurem aí no texto de vocês aonde que está escrito isso. Olha, tá bem lá no primeiro parágrafo, tá? Vejam lá o primeiro parágrafo, ó. Era uma vez uma, o que que vocês estão lendo? Uma bela menina órfã que se chamava Yukiko. Então, quem era Yukiko? Como que vai ficar a resposta, né? Era uma bela menina órfã. Vamos agora aqui, outra pergunta. Por que que o Kiko foi procurar o adivinho? Vocês lembram por que que ela foi procurar o adivinho? Muito bem, ela queria saber aonde a gatinha estava, né? E ela soube que ele fazia o quê? Que ele, né, descobria tudo, ele conseguia saber de tudo. Essa resposta também está no texto, né? É uma resposta que está bem clara, que está bem explícita no texto. Vamos procurar lá, procurem aí no texto de vocês aonde que está essa parte. Ó, tá lá no terceiro parágrafo, achem o terceiro parágrafo. Acharam? Então vamos ler lá, ó. A menina, porém, não acreditava nisso. Sua confiança no bichinho continuava a mesma. Foi então que um adivinho passou pela cidade. Falava-se que ele era capaz de revelar todos os segredos do mundo. E o Kiko foi correndo fazer o quê? Olha lá, perguntar-lhe sobre o paradeiro de sua gatinha. Então, por que que o Kiko foi procurar o adivinho? Muito bem, para saber o paradeiro da sua gatinha. O que que é paradeiro? Isso, saber onde ela foi parar, onde ela estava. Muito bem. Temos mais uma pergunta. Por que que os gatos protegeram o Kiko? Vocês lembram? O que que falava no conto? Isso, porque ela era uma boa menina, né? Ela cuidava bem deles. Mas nós também temos esta resposta no texto que está aí com vocês. Vamos procurar? Procurem lá onde que fala, né, que aí o Kiko, que os gatos protegeram ela, que ela foi protegida. Veja em qual parágrafo está. Olha lá, no parágrafo 6, acharam? Ó, essa menina adora gatos. Vamos protegê-la. É melhor impedir que algum de nós tente devorá-la. E nós temos mais um parágrafo que mostra isso também. Olha lá, no parágrafo 8. Leiam lá o parágrafo 8, ó. Minha
querida amiga, disse-lhe a gata, você está no paraíso dos gatos. É um lugar perigoso para os humanos que nos tratam mal. Mas como você sempre nos ajudou. Então aqui, ó, mostra, né, que a menina, ela adorava gatos e ela sempre os ajudou. Então por que os gatos protegeram aí o Kiko? Porque ela adora gatos e sempre os ajudou, né? Então, esse era o motivo, mas eu posso colocar também, né? Porque ela era uma boa menina, porque ela cuidava bem dos gatos. Só que aqui a gente está colocando bem certinho como está no texto. Agora, o que, que aconteceu com a Yukiko depois que ela visitou o paraíso dos gatos? O que, que aconteceu? Isso, né? Lá ela encontrou a gatinha, mas e o que, que aconteceu depois? Ah, isso mesmo, né? Ela ganha uma caixinha e ela fica muito bem de vida, né? Ela fica rica. Então, ó, lá no parágrafo 9, achem lá, para ver se é isso mesmo, ó. Então, entregou o amigo uma caixinha repleta de joias e pedras preciosas. Na manhã seguinte, o que que o Yukiko fez? Olha lá, vamos ler lá, ó. Voltou à sua cidade, deixou o antigo emprego e comprou uma casa. Então vejam, o que, que aconteceu com ela? Né? Ela ficou rica. Mas se a gente usar as palavras do texto, ó, voltou à cidade, deixou seu emprego e comprou uma casa. Já pensou a gente com uma caixinha mágica assim, né? Muito legal. Letra E. Agora, o que, que a patroa da Yukiko fez depois que ela retornou? Ela gostou? Não, né? Como que ela ficou? Vocês lembram como é que fala no texto? Ficou isso mesmo, muito brava. Vamos ver lá, então, lá no parágrafo 10, lá, ó, como que inicia o parágrafo? Olha lá, furiosa de inveja, a antiga patroa viajou até a montanha dos felinos. Olha só, né? Então, ela foi até lá a montanha dos felinos. Por quê? Porque ela também queria as joias, né? Então, ela ficou com inveja e foi até a montanha dos felinos. Muito bem. Agora, a professora quer convidar vocês para que vocês observem um trechinho aqui com a pontuação. Então, o que, que vocês vão fazer? Aí no texto de vocês, vocês vão achar o parágrafo 10, que foi o parágrafo dessa última resposta, e vocês vão marcar ou com o lápis de escrever, ou com o lápis de pintar, que está aí pertinho de vocês, todos os sinais de pontuação que vocês encontrar. Nesse trechinho, ó, furiosa de inveja, a antiga patroa viajou até a montanha dos felinos. Quando lá chegou, bateu a porta da mesma casa onde a menina ficara hospedada e foi logo dizendo: quero as joias também, pois vocês gatos não vivem rondando a minha cozinha, então pintem aí que a professora vai dar um tempinho para vocês, tá bom? Vamos lá. Esperando. Vão lendo devagarinho e vão marcando a pontuação que vocês encontrarem. Deu? Então vamos ver se vocês marcaram toda a pontuação, não esqueceram de nenhum? Então olha só, qual que foi o primeiro sinal que vocês marcaram aí? A professora marcou aqui a vírgula, né? Então observem aí que nós temos quatro vírgulas, ó. Uma, duas, três, quatro. Marcaram as quatro? Então vamos lá, ó. Vamos ler aqui devagarinho para a gente ver o porquê que essa vírgula foi empregada, porque ela foi usada aqui. Furiosa de inveja, a antiga patroa viajou até a montanha dos felinos. Viram que a professora deu uma paradinha aqui, ó. Furiosa de inveja, a antiga patroa viajou até a montanha dos felinos. A professora não leu correndo. Tá? Porque senão, se
Se não tivesse a vírgula aqui, a professora ia ler assim, ó, furiosa de inveja, a antiga patroa viajou, não ia dar tempo, aquele tempinho assim. Então, aqui, né, a vírgula está empregada para dar essa pausa. Olha aqui de novo, ó. Quando lá chegou, bateu a porta da mesma casa onde a menina ficava hospedada e foi logo dizendo. Então, quando lá chegou, bateu. Vejam que dá a paradinha, né? Dá essa pausa para não ler o texto todo correndo, todo de uma vez só. Mesma coisa aqui embaixo, ó. Quero as joias também, pois vocês, gatos, não vivem rondando a minha cozinha? Aqui, além de dar essa pausinha, digamos assim, essa paradinha, entre vírgulas, aqui ó, a palavra está entre vírgulas, a palavra gatos, né? O autor poderia ter usado simplesmente assim, pois vocês não vivem rondando a minha cozinha? Mas, né, ela estava conversando aqui, né, com os gatos. Então, o autor quis enfatizar, né, que ela estava se dirigindo ali aos gatos. Então, pois vocês, gatos, não vivem rondando a minha cozinha? Vejam como dá um sentido diferente ao texto, tá? Bom, qual foi o outro ponto que vocês marcaram ali, ó? Seguindo, né, na mesma sequência, vai vir aqui. Ponto final, tá? Quantos pontos finais nós temos neste trecho? Nesse trecho, só temos esse aqui, né? Então, por que que o autor usou o ponto final aqui? Vamos ler, então, porque é na leitura que a gente identifica o valor do sinal da pontuação, né? Senão, a gente não consegue, assim, só olhando. Mas quando a gente olha, a gente vai ler, sinal de pontuação me ajuda a entender melhor a frase, ó. Furiosa de inveja, a antiga patroa viajou até a montanha dos felinos. Quando lá chegou, então veja que aqui nos felinos, a paradinha, a pausa que a gente deve dar, né, na leitura, é um pouquinho maior. Além deste ponto estar ali para dar esta pausa, ele indica que esta frase minha aqui, ó, ela está com sentido completo. Eu consigo entender ela se eu tirar ela do texto, porque ela já está completa. Então, se eu tirar só essa frase, furiosa de inveja, a antiga patroa viajou até a montanha dos felinos, as pessoas vão entender que eu estou falando que alguém estava muito brava, né? E que essa era a patroa de alguém e foi até a montanha dos felinos. Então, a pessoa entende isso. O meu pensamento está completo. Então, para eu colocar um ponto final, eu tenho que ter aquele pensamento completo, tenho que terminar o pensamento da minha frase. Continuando, qual foi o outro ponto? A vírgula a gente já marcou e já conversou. Vamos ter aqui, ó, bateu a porta da mesma casa onde a menina ficava hospedada e foi logo dizendo. Qual que é a pontuação que eu tenho aqui? 2 pontos. Por que que o autor usou 2 pontos aqui, né? Então, foi logo dizendo, né? Ele está abrindo, assim, um espaço para alguém dizer alguma coisa, né? Para alguém falar alguma coisa. Então, aqui no texto, 2 pontos está sendo usado porque vai vir a fala de alguém. Ele já está anunciando a fala de alguém, né? Ele está dizendo, olha, alguém vai falar. Vamos ver o que essa pessoa vai falar? Então, aqui no texto, ele usa 2 pontos para identificar esta fala, para indicar isso. Bem, ele indica a fala. O que que vem lá no comecinho da fala, então? Travessão, né? O famoso travessão. Então, o travessão vai estar indicando a fala. Olha só, quero as joias também. Então, quem que está falando aqui, né? A antiga patroa, que ele anuncia lá no parágrafo anterior. Então, ele fala, antiga patroa chegou lá e foi logo dizendo. Então, tem uma fala dela, o travessão, e aí o que ela falou? Quero as joias também. Que ponto que eu tenho aqui? Exclamação. Se eu tenho um ponto de exclamação, significa que eu estou exclamando. O que que é exclamar? Né? Então, quero
as joias também. Ela não chegou lá, eu quero as joias também. Ela chegou lá, quero as joias também. Ela chegou lá, né, impondo aquilo, mandando. Ela queria sim, então ela está se afirmando. Ela está dando uma ordem, ela está exclamando com força. Então, quando eu tenho sinal de exclamação no texto, eu tenho que dar essa ênfase, né? Tenho que mudar a minha entonação, porque muda o sentido do texto. Aí a vírgula a gente já marcou, qual que vai ser o ponto lá? Interrogação, né? Então, pois vocês gatos não vivem rondando a minha cozinha? Então veja, ela está interrogando, ela está questionando, quer dizer, eu quero as joias, porque vocês não estão lá sempre rondando a minha cozinha? Então ela está aí, né, fazendo essa interrogação para eles. Então, tenho que ler com a entonação, senão fica sem sentido o meu texto. Bem, o que a patroa respondeu para o tio? Nós temos aí a resposta, vamos continuar lendo um pouquinho ali abaixo, né? Então, nós temos, né, mas quando a porta se abriu, ela foi jogada num salão. Um imenso tigre surgiu e perguntou-lhe, você prefere trabalhar ou morrer? A patroa preferiu viver. Veja, nós não temos aqui a fala da patroa, né? O autor não usou a fala dela aqui, ele não quis colocar a resposta dela. Ele só colocou que ela preferiu viver. Mas vamos imaginar, o que será que a patroa respondeu para o tigre? O que vocês acham? Vamos pegar lá, pega o caderno de vocês aí e pense. O que ela pode ter respondido? Lembra que a professora falou ali no texto, né? Que quando o autor vai anunciar a fala, ele vai usar os dois pontos, né? Aí, o travessão e o que a pessoa está falando. Então, diz que a patroa preferiu viver. Será que quando o tigre chegou perto dela, um imenso tigre, ela ficou numa boa? Não, né? Ela deve ter ficado assustada. Então, vamos escrever assim. A patroa assustada respondeu. Escrevam aí no caderno de vocês. Então, a patroa assustada respondeu. E coloco dois pontos, porque ela vai responder. Eu estou anunciando a fala dela. Beleza? Agora, o que será que ela respondeu? No texto dizia lá que ela preferiu viver. Então, será que ela vai falar, eu quero viver, eu quero trabalhar, eu prefiro viver? O que vocês acham? O que eu coloco para iniciar a fala dela? Travessão. Então, aqui na linha de baixo, coloco travessão e vamos, né, pôr uma resposta lá. Eu prefiro trabalhar. Ou pode ser, eu prefiro viver. O tempo? Deu? Ótimo! Então, né, hoje a gente conseguiu cumprir aqui os objetivos da nossa aula, né? Ler e compreender o conto Paraíso dos Gatos, localizar informações explícitas no texto e identificar a função dos sinais de pontuações utilizados no texto lido. Se a professora foi meio rápida aí na última atividade, depois vocês terminam, né? Vocês sabem que vocês têm que colocar aí a fala da patroa, tá bom? E vocês têm uma tarefinha que é pontuar um trechinho do texto. Então, pontua o trechinho e depois confere, procura lá no texto onde está esse trechinho, tá bom? Então, tchau e até a nossa próxima aula. Vem aí, matemática. Bom dia, estudantes do quinto ano. Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Joselma e estou aqui para compartilhar saberes matemáticos com vocês. Recebam o meu grande abraço e esse abraço ainda maior, se vocês me permitem, é para os alunos do quinto B da Escola Loise. Um grande abraço para todos. E para iniciarmos a nossa aula de hoje, vamos ver o nosso objetivo. Leiam junto com a professora. Resolver problemas que envolvam adição e subtração com números naturais até a sexta ordem.
E para iniciarmos essa aula, eu vou pedir para vocês participarem dessa aula. Então, correndo pegar o material. Vamos ver lá o que a gente vai precisar para essa aula. Vamos precisar de lápis, borracha, caderno ou uma folha para vocês anotarem, tá? Então, correndinho lá pegar o material, porque é muito importante a participação de vocês também. Vocês não podem só assistirem a aula. Vocês têm que compartilhar com a professora esses saberes aqui de hoje, tá bom? Então, agora vamos lá iniciar com a nossa primeira questão de hoje. Então, vejam lá. Leia com atenção para resolver a questão. Nós vamos ler juntos, tá? Vamos combinar que é muito importante essa leitura oral que vocês fazem aí na casa de vocês. Porque além de vocês estarem treinando a leitura, vocês também estão organizando o pensamento matemático. Então, vamos lá? O Brasil faz fronteira com 10 países da América do Sul e é banhado pelo Oceano Atlântico. Então agora localizem com o dedinho lá na telinha aonde que está o nosso país. Vocês já acharam? Já viram onde é que está o Brasil? Então vejam lá. Ó. O Brasil, acharam o nosso país? Muito bem. Quantos quilômetros de fronteiras terrestres e marítimas o Brasil tem no total? Então vejam aqui, ó. O Brasil banhado pelo Oceano Atlântico, né? Olhem aqui, vamos ler esse número juntos? 7.367 quilômetros. E lá de fronteiras terrestres, vamos ler o número? 15.719 quilômetros. Como que nós vamos fazer para descobrir o total de fronteiras? Vocês já sabem? Muito bem! Nós vamos precisar juntar. E como será que eu junto? O que será que eu tenho que fazer? Muito bem! Eu ouvi aí um cálculo. Isso mesmo! Um cálculo do quê? O que, que eu vou calcular? Que ideia que dá essa de juntar? Muito bem! Uma adição. E agora nós vamos fazer juntinhos esse cálculo aí. Então vejam lá, o que, que nós temos lá de fronteira? 15.719. De fronteiras terrestres e marítimas, 7.367. Então nós vamos fazer uma adição. Agora você vai copiar lá no seu caderno esses números aqui, copiem lá, 15.719, nós vamos adicionar mais 7.367. E agora nós vamos lá juntos fazer esse cálculo. Então vejam lá, nós temos 9 na nossa cabeça. Vamos adicionar mais 7, 9, contem junto com a professora, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E agora aqui na unidade, será que eu posso pôr o 16 aqui na unidade? Não, né? Eu vou ter que subir um na dezena e pôr o 6 aqui. Agora nós vamos somar a dezena. Some junto com a professora. 1 mais 1, 2. 2 na cabeça mais 6. Conte lá, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora nós vamos lá na ordem das centenas. Vamos fazer lá. 7 mais 3. Então, 7 mais 3 dedos. 7, 8, 9, 10. A mesma coisa. Eu não posso pôr o 10 aqui na casa da centena. O que vai acontecer? Eu vou subir um e vou pôr o zero aqui. Agora, vamos lá para outra ordem, somar a outra ordem. Eu tenho um mais 5, dá 6, muito bem. E agora, 6 na cabeça, mais 7, 6.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, vou pôr o 3 aqui. Então, olhem lá, pessoal. A professora pegou uma outra caneta, que o pincel falhou, né? Então, nós estávamos aqui, né? Vejam lá. 5 mais 1, 6. 6 mais 7 dá 13. O 3 aqui, mais o 1. E agora nós vamos somar essa outra ordem aqui, que é a da dezena de milhar. Agora ficou fácil. 1 mais 1, 2. Então, o que, que nós temos aqui? Que número? Como que eu leio esse número? Esse número é grande, mas vejam lá. 1, 2, 3, dá para nós pôr aqui um pinguinho, vai ficar muito mais fácil a leitura. Leiam junto com a professora, então, leiam em voz alta aí. 23.086, tá? Vejam lá, 23.086. Então, nós já descobrimos agora quantos quilômetros de fronteiras terrestres e marítimas o Brasil tem no total. Então, vamos ver lá. Nós juntamos as fronteiras, a fronteira marítima e a terrestre, né? Então, fizemos uma soma. Fizemos uma soma ali. E qual foi o resultado mesmo? Nós lemos lá o resultado. Vamos ler juntos novamente? 23.086. Então, qual a resposta mesmo? A resposta: o Brasil tem no total 23.086 quilômetros de fronteiras terrestres e marítimas. E agora, me digam, vejam lá, nós temos o 23 mil ali que nós já sabemos o total. Mas vamos supor que a gente não saiba a terrestre, só saiba a marítima. Vocês sabem o que, que a gente vai precisar fazer? Vocês sabem o que, que é, qual que é essa ideia que nós vamos fazer agora? Nós temos lá o 23.086, que é o total, olhem lá. E nós vamos retirar. Então, nós vamos fazer uma subtração. Nós vamos retirar, né? Nós juntamos e agora nós vamos retirar. A subtração, ela também, assim como a adição, faz parte do campo aditivo. Então, agora nós vamos retirar. Então, agora vocês vão fazer lá na folha ou no caderno de vocês, vão pôr lá o total das fronteiras, 23.086, e nós vamos subtrair da fronteira marítima, 7.367. Vamos juntos lá, então. Então, vejam aqui, eu tenho 7 aqui no primeiro, começando sempre pela unidade. Eu vou poder chegar no 6 se eu estou no 7? Não, né? O que, que eu vou ter que fazer? Vou ter que pedir emprestado 1 para a dezena. Ó, a dezena está rica, olha aqui tem 8. Então, eu vou emprestar 1 da dezena. Mas se eu tiro 1 da dezena, quanto será que a dezena fica? Com quanto que a dezena fica? Muito bem! A dezena fica com 7. Então, eu vou tirar, a dezena vai ficar com 7. Agora eu posso fazer, né? Então, vamos contar juntos lá. 7 para chegar no 16. Contem junto com a professora. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Cheguei. Quanto que deu? Muito bem. Deu 9. Então, eu já vou pôr lá o 9 lá na unidade. Agora, nós vamos lá para a dezena. Agora, 6. Eu posso chegar no 7? Posso. Fácil, né? Então, faça lá em casa. Lá. 6 para 7 vai dar? Muito bem! Agora nós já estamos lá na centena. Vejam lá, o 3 para 0. Será que dá para eu fazer isso daí?
Acho que não, né? Vamos ter que emprestar da unidade de milhar, da outra ordem. Então, vamos emprestar um. Mas se eu emprestei um, com quanto que o 3 ficou? Ficou com menos ou com mais? Muito bem, ficou com menos. Ficou com 2. Agora eu posso fazer a centena. Eu tenho 3, vou chegar no 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantos dedos deu? 7. A professora está fazendo no dedo. Se você puder já fazer aí um cálculo mental ou quiser usar risquinhos, você pode usar a estratégia que você achar melhor para você. Agora nós estamos lá na unidade de milhar. Vejam lá, 7 para 2. Eu posso fazer? Não. E o que, que eu tenho que fazer, igual nós já vimos lá? Emprestar da dezena de milhar. Então vamos lá. Vou emprestar 1, mas se eu emprestei, a dezena de milhar ficou com menos. Ficou com 1. Agora sim eu posso fazer. 7 para 12. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quanto que deu? 5. E agora aqui eu tenho 1, não tenho com o que subtrair, eu só vou lá e assim eu terminei lá meu cálculo. Observem lá que deu o cálculo aqui, daqui de cima. Eu fiz e desfiz aqui, né? Então, uma é o inverso da outra, adição e subtração, mas ambas são do campo aditivo. É, e agora, para nós, nós vamos agora para um joguinho. Esse jogo você já conhece. É o desafio da parede. Esse desafio da parede aqui, ele tem um programa de televisão que passa uma aí mais ou menos semelhante. Nós fizemos uma adaptação desse jogo, mas é bem legal e vocês vão gostar muito. E agora vocês vão ler junto com a professora para dar uma treinada na leitura. O jogo consiste em fazer maior pontuação ao final do jogo, lançando sempre 3 bolinhas de gude em um tabuleiro, que é esse que estão vendo aí na foto, que possui pinos distribuídos por toda a sua superfície, de modo que a bolinha possa passar entre eles e chegar ao final, onde está mostrando uma certa pontuação. Vocês já vão ver ali bem certinho na prática. Mas todo jogo tem regras. Então nós vamos ler agora as regras desse jogo. Cada jogador, na sua vez, lança 3 bolinhas de gude no tabuleiro parede e verifica em qual pontuação ela chegou. Na primeira rodada, jogam-se as 3 bolinhas, que juntas irão somar os valores obtidos, respectivamente. Então, nós vamos fazer uma soma. A partir da segunda, os valores de 2 bolinhas lançadas serão acrescentadas ao valor obtido. Então, nós vamos fazer uma soma. E o de uma delas será subtraído do total. Primeiro somamos, para depois subtrair. Igualzinho nós fizemos lá com as fronteiras. Lembram que nós juntamos as 2 fronteiras e depois nós retiramos. A mesma coisa nós vamos fazer aqui no nosso jogo da parede. Cada valor total adquirido na rodada deve ser escrito em uma tabela de pontuação. Ao final de 3 rodadas, para cada jogador, ganha quem possuir maior pontuação. Então agora nós vamos fazer esse jogo e eu vou jogar com quem? Ah, eu vou jogar com vocês aí de casa. Nós vamos jogar juntos e vamos ver quem que vai ganhar. Então nós já temos aqui a nossa tabela prontinha de rodadas. Nós vamos fazer 3 rodadas. Vamos dizer assim que essa azul será a minha e a verdinha a de vocês, tá? Então, a cada rodada que nós jogarmos, a professora marca aqui. E nós já vimos ali nas regras. Na primeira, nós só somamos.
A partir da segunda, nós vamos ter que pegar um valor e subtrair, tá? Então, nós vamos fazer uma soma, vamos fazer somas, né, na verdade, e vamos fazer uma subtração. Então, vejam aqui o jogo. Olhem lá o nosso jogo, tá? Olha, tá aqui, ele tem pininhos aqui e ele tem valores aqui embaixo. Observem lá os valores. Vamos ler juntos com a professora? 20, 100, 5, 10 mil, 1, 500, 2, 10, 20 mil e 1000. Tá? Então, nós temos aqui as nossas bolinhas também. Olhem aqui, ó. Nós temos aqui as nossas bolinhas que serão lançadas nesse jogo, nessa parede, tá? Então, aonde parar, nós somamos nessa primeira rodada. Então, a primeira rodada, a professora vai fazer para ela mesmo, tá? E daí, a primeira jogada, eu vou fazer para mim. E daí, a outra, eu faço para vocês aqui, tá? Então, vamos lá. As três bolinhas, eu vou pôr ela junto. Claro que eu vou querer que ela caia no valor maior, né? Então, eu já vou posicionar ela aqui num valor ali que ela possa cair lá, tá? E vamos lá. Vamos ver aonde que ela vai cair. Vamos ver, olha, uma já caiu. E a outra, opa, já caíram as três. Então, agora eu vou colocar aqui na minha primeira rodada a pontuação que eu fiz. Então, a primeira bolinha aqui, 5. Então, já vou pôr aqui 5. Primeira rodada, 5. Vamos pegar outra caneta. 5. Mais, vamos ver a outra bolinha, onde que caiu? No 1. Mais 1. Mais 10. Nossa, não foi muito bem. Vamos ver se vocês vão melhor aí, tá? Então, essa é a primeira pontuação minha. Agora, nós vamos ver a pontuação de vocês. Vamos lá? Boa sorte para vocês, porque a professora não foi muito bem. Vamos lá. As três bolinhas. Opa! Ó, uma já caiu. Vamos ver a outra. Opa, vamos lá então. Agora vamos ver lá. Primeiro valor de vocês, 1. Então a professora já vai pôr aqui na pontuação, 1. Mais, vamos ver quantos? 10. Vamos ver. Opa, 20 mil! 20 mil! Então, vamos pôr ali 20 mil. Vocês foram muito bem. Olhe lá. Agora é a minha vez. Só que lembrem-se que, segundo a regra, a partir da segunda jogada, o que que vai acontecer? Uma bolinha eu vou subtrair, né? Então, agora não é só a soma. Então, vamos combinar que essa bolinha azul aqui, aonde ela cair, eu vou fazer a subtração. Combinado? Então, vamos lá. A minha primeira jogada. Então, vou jogar as três juntas. Vamos lá. Vamos lá, vou fazer as três juntas. Opa, tem uma ali. Caiu já. Então, vamos lá. Vamos ver o que nós vamos somar, né? Então, nós estamos na segunda rodada. Então, nós vamos somar 100. Então, ó, 100 mais 1. E agora, nós vamos tirar quanto? Vamos tirar 500. Então, esse menos 500, ó. Aqui, eu vou ter que tirar, ó. Porque é a regra do jogo. Agora, nós vamos lá jogar para vocês.
tá? Então a professora vai fazer a jogada para vocês agora. Então, lembrando que essa bolinha azul aqui, ó, que essa bolinha azul aqui é a da subtração. Combinado? Então, vamos lá. Opa, ó, vamos ver lá onde que vai a bolinha da subtração. Isso, então vamos ver o que, que nós vamos somar aqui. Vamos somar 10.000. Então, 10.000. Mais 2. E vamos ver o que, que nós vamos diminuir. Vamos diminuir 10. Então, menos 10. Ó, aqui nós vamos fazer uma subtração. E agora nós vamos para a última rodada, tá? Então vamos lá para a terceira rodada. Vamos lá? Então vamos jogar, lembrando que essa azul eu vou subtrair. Então vamos ver o que, que vamos somar primeiro. Vamos somar o 5... O 5 mais 10. E vamos ver o que, que vamos subtrair. Vamos subtrair 1. Então, ó, aqui uma subtração. Agora nós vamos. Agora terminou a minha jogada. Agora vai ser a jogada de vocês. Então, lembrando que a bolinha azul nós vamos subtrair. Vamos lá, então? Vamos ver o que vamos somar primeiro. Vamos somar 1 mais 2 e vamos diminuir o que será? 500. Então, 500. Aqui nós vamos subtrair. Então, agora nós vamos... Opa, a professora colocou ali no total final, mas é aqui em cima, tá? Agora nós vamos fazer juntos essa soma e essas subtrações. Vamos ver agora quem ganhou o jogo, né? Vamos lá, então. Então, vamos somar lá. Vamos somar juntos, então. O que, que nós temos aqui? Vamos somar a minha pontuação primeiro? Nós temos aqui na primeira rodada. 5 mais 1, 6, né? 6 mais 10, 10 mais 6 é igual a... 16, muito bem, tá esperto. Então, nós vamos somar o 16. E agora aqui, vamos fazer a soma primeiro. 100 mais 1, quanto que deu? 101. Então, eu já tenho lá 16 mais 101. Vamos continuar com a soma. 5 mais o 10. Olhem lá. Ou 10 mais 5, 15. Então, essas são a nossa adição que nós vamos fazer. Agora, vamos somar juntos lá. 6 mais 1, 7. 7 mais 5, quanto que deu? Some aí. Muito bem, deu 12. E eu vou subir 1 lá na ordem das dezenas. Agora, eu vou somar. 1 mais 1, 2. 2 mais 1, 3. E o 1 está ali sozinho, então o meu total deu 132 de soma. Lembrando que eu tenho que subtrair. Vamos ver o que, que eu tenho que subtrair? Eu tenho que subtrair o 500 e o 1. 501, gente, fiquei devendo para a parede. Olhem só que coisa. Já pensou se fosse dinheiro? Eu ia ficar devendo. Não tinha jeito. Se fosse dinheiro, eu ia ficar devendo. Perdi muito feio. Muito feio mesmo. Vocês já assistiram esse programa? É com dinheiro. Aqui nós só estamos na brincadeira, né? Então agora nós vamos fazer a soma de vocês. Vamos lá? Eu tenho 20 mil. 20 mil mais 10, 20 mil e 10. 20 mil e 10 mais 1, quanto que deu? 20 mil e 11. Muito bem.
Então, nós temos 20 mil e 11. Isso na primeira rodada. Porque nós só somamos. Lembram que na primeira rodada nós só somamos? Agora nós vamos para a segunda rodada. 10 mil mais 2. Quanto que deu? 10 mil e 2. Muito bem. 10 mil e 2. E na terceira rodada, que a professora colocou errado aqui, 2 mais 1, 3. Olhe lá a soma que nós vamos fazer agora. Olhem lá. 2 mais 1, 3, mais 3, 6. Muito bem. Olha ali, o 1 está sozinho. Aqui o 0, 2 mais 1, 3. Como que eu leio esse número aqui? 30 mil e 16. Só que agora nós temos que fazer a subtração. Nós vamos subtrair 10, né? 500 mais 10, nós vamos subtrair 510. Vamos lá, então. Aqui o 6 está sozinho. O 1 menos 1, que vai dar 0. E agora, eu posso fazer 5 para 0? Posso? Não. O que, que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que emprestar. Agora vai dar certo. 5 para 10. Você já sabe, né? Já fez o teu cálculo mental ali. O 9 e o 2. E quem que ganhou? Sendo que eu aqui fiquei devendo. São vocês que ganharam sortudos. Parabéns! E se fosse dinheiro, estavam ricos. Muito bem. Então vocês vejam o que nós fizemos aqui. Ideias do campo aditivo, igual nós vimos no nosso objetivo. Somamos e subtraímos. E vamos ver agora umas questões aqui de alguns coleguinhas que também fizeram esse jogo. Então, agora nós vamos ver aqui mais uma situação de uma amiguinha que fez o jogo lá. Então, olhem lá. No jogo Desafio da Parede, Gisele fez na primeira rodada, com as três primeiras bolinhas, 20 mil pontos. E na segunda, somou 1 e diminuiu 5 mil. Quantos pontos ela fez nessa rodada? Então, vamos ver lá. Na primeira rodada, ó, os 20 mil, depois na segunda, fez mais 1 e diminuiu 5 mil. Então, o total final dela, vejam lá. Nós temos o 20 mil, nós tiramos, né? Nós somamos mais 1, deu 20 mil e 1. Mas nós tivemos que tirar os 5 mil. Então, tirando os 5 mil, ficou 15 mil e 1. Então, a resposta lá, Gisele fez 15 mil e 1 pontos, né? Então, somamos e subtraímos. E assim, nós já vamos quase terminando a nossa aula, pessoal. Então, vamos lá. Vamos lá ver se... vamos ver o que, nós estudamos no dia de hoje. Então, pessoal, vamos lá ver o que, aprendemos hoje. Olha só como o tempo passa super rápido. Vamos ver lá? Vivenciamos em um jogo as ideias do campo aditivo, realizando somas e subtrações no contexto desse jogo. E será que cumprimos o nosso objetivo da aula de hoje? Vamos ler juntos? Resolver problemas que envolvam adição e subtração com números naturais até a sexta ordem. Cumprimos sim, cumprimos com a ajuda de vocês, porque vocês são muito importantes nessa participação da aula. E tem tarefinha. Vamos ver qual que é a tarefa de casa? Em uma fábrica de eletrodomésticos, foi feito o seguinte levantamento do estoque. Veja na tabela que segue. Então, vocês vão ver a tabela aqui e vão responder. Mas a tarefinha de hoje está igualzinha à nossa aula. Nós vamos fazer questões de adição e questões de subtração. E assim, vamos finalizando a nossa aula de hoje. Um grande abraço para vocês. Sintam-se abraçados, encorajados, com o coração cheio de esperança para a gente prosseguir nesse momento difícil que estamos passando. Um grande abraço e até a próxima aula. Se cuidem, hein, pessoal? Tchau, tchau! Vem aí, Educação Física!
Respeitável público! Tudo bem com vocês, meninos e meninas, alunos dos quintos anos? Que ótimo estar aqui novamente com vocês. Eu sou o professor Rodrigo, estou aqui com o professor Cláudio e o professor Denis, que vão nos ajudar na aula de Educação Física de hoje. Pessoal, antes de iniciar nossa aula, tenho um recadinho muito importante para todos vocês, para todos nós. Façam uso da máscara, cobrindo todo o nariz e boca. Só saiam de casa, papai, mamãe, responsável, aluno, se realmente for extremamente necessário. É momento de nos protegermos o máximo que a gente puder. Lavar bem as mãos com água e sabão, fazer uso do álcool em gel. Estamos com os hospitais na nossa cidade, estado, em todo o país lotado. Estamos passando por um momento muito difícil por conta da pandemia da Covid-19. Então faço um apelo aqui a todos vocês. Se nós fizermos a nossa parte, usar máscara, sair só quando necessário, lavar bem as mãos com água e sabão, fazer uso do álcool gel e manter o distanciamento, a gente vai estar ajudando, colaborando para que essa situação ela termine, ela acabe o mais rápido possível e possamos retomar as nossas atividades de uma forma normal e prazerosa. Estamos sentindo muito falta das crianças na escola, de estar com elas na escola, no dia a dia da escola. Tá ok? Pessoal, como eu já dei a dica no início, respeitável público, hoje é dia de circo. Então hoje nós vamos trabalhar a ginástica circense. Vocês sabem aonde surgiu a ginástica circense? A ginástica circense, pessoal, ela é composta por atividades de malabarismo, equilíbrio e acrobacias. Equilíbrio, andar por sobre uma corda, essa corda ela é afastada do chão. Andar de bicicleta é um exemplo de equilíbrio. Malabares, com sacola, bolinha, com clave, pode fazer com garrafa pet, é lançar o objeto alto e tentar mudar ele de direção de mão sem deixar cair no chão. E as acrobacias, que são realizadas nos espetáculos circenses. O malabarismo é uma atividade de acrobacia e equilíbrio. Aí nós temos a cambalhota, o rolinho para frente e para trás, as estrelinhas com ou sem material. Já está comprovado na parede das cavernas que os chineses, há 5 mil anos atrás, já praticavam as atividades circenses de equilíbrio em malabares. No ano de 1896, começou a ser utilizada a ginástica circense na Grécia, o berço da nossa civilização. Anos mais tarde, na Inglaterra, um soldado inglês tinha uma certa habilidade para trabalhar o equilíbrio. Começou a fazer equilíbrio em cima de um cavalo. Ele colocava o cavalo para galopar, ficava em pé em cima do cavalo. Mas ele percebeu, de tantas tentativas que ele fez, que ele conseguia permanecer mais tempo em cima do cavalo quando o cavalo andava em círculo. Então ele alugou um terreno, esse soldado inglês, construiu arquibancada e começou a cobrar ingressos, para se apresentar para as pessoas. Mais tarde, ele começou a chamar outras pessoas que tinham outras habilidades circenses, como outros tipos de equilíbrio, malabares e acrobacias. Assim começou a se caracterizar o circo que nós conhecemos hoje. O circo tradicional, pessoal, ele é composto por famílias. Então, são pessoas da mesma família que montam o circo quando chegam numa cidade, constroem as roupas, fazem todo um roteiro de treinamento, do espetáculo, fazem a divulgação. Um circo moderno, que usa tecnologia para suas apresentações, não se apresenta mais em picadeiras, sim em estádios de futebol, em teatro, é o Circo de Soleil. E uma das curiosidades do Circo de Soleil, dentre os artistas que apresentam o espetáculo, tem muito ex-atleta olímpico, é atleta da ginástica, que encerra a sua atividade, a sua carreira como atleta profissional, e alguns vão trabalhar no circo. Ok? Então agora, chega de conversa, levanta do sofá, coloca uma roupinha confortável, põe um tênis e uma meia, afasta os móveis aí do espaço que você está na sua casa, e vamos começar a nossa aula de ginástica de circo. Vamos começar, pessoal, pelo nosso alongamento. Então os professores Cláudio e o professor Denis vão dar uma ajudinha para nós aqui. Afastou a perna lá, pessoal. Desceu lá embaixo, uma mão em cada pé. Tenta não dobrar o joelho, sempre ponta do pé para frente e vamos contar até 10 lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Subiu.
Pessoal, mantenha a perna afastada, a largura do ombro. Eles vão descer lá com as duas mãos na perna direita deles aqui na TV. Vocês vão na direita de vocês, na perna direita, lá na casa de vocês. Foi. Desceu. Um, dois, três, quatro, cinco, subiu. Agora, os professores vão na perna esquerda aqui e vocês na esquerda da casa de vocês. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, subiu. Pode diminuir um pouco a perna lá. Vai esticar o braço direito para frente. O braço esquerdo vem por trás do cotovelo. Puxa para o peito e olha por cima do ombro no lado contrário. Conta lá até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou. Troca o braço, inverte, estica o esquerdo. Puxa lá por trás do cotovelo e olha por cima do ombro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Braço direito, pessoal, atrás da cabeça, ó. Mão bem espalmada. O outro braço por trás da cabeça e puxa a pontinha do cotovelo e ergue o queixo. Olha para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca o braço, inverte agora. Foi lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joia. Agora vai girar os braços passando bem próximo da orelha. Vai lá para trás e vem para frente. 5 repetições bem rapidinho. 1, 2, dá uma aceleradinha lá, pessoal. 3, 4, 5. Para trás agora, inverte o movimento. 1, bem rapidinho. 2, 3, 4, 5. Estica a mão lá na frente, abre e fecha os dedos. 1, 2, 3, 4, 5 em cima. 1, 2, 3, 4, 5 para o lado. 1, 2, 3, 4, 5 embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, joia. Saltitando no lugar com as duas pernas juntas, vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abre e fecha a perna, pessoal, unindo e afastando. Frente e trás agora. Isso, calcanhar no bumbum, foi. Batendo o calcanhar lá atrás. 1, 2, 3, 4, 5. Sobe o joelho agora, bem rapidinho. 1, 2, 3, 4, 5. Joia. Fizemos o nosso alongamento, aquecimento. Vamos para a primeira atividade, pessoal. A primeira atividade da aula de hoje é o malabares. Vocês podem estar realizando esse malabares utilizando sacola plástica, sacola de mercado, bolinha, tem que ser bolinha pequena, pode ser bolinha de borracha, de plástico, de cromursa, ou bolinha feita de papel e fita. Como nós vamos usar? Aqui nós vamos usar um outro material, feito de garrafa PET e cabo de vassoura, que é uma clave. Mas vocês podem estar usando somente a garrafa PET na casa de vocês. Qual o tamanho? Qualquer tamanho. Então vamos lá, professores, vamos pegar lá as sacolas primeiro, fazendo favor. Isso, duas sacolinhas para cada um. Se posiciona aqui, fazendo favor. Dá uma estipa puxada na sacola lá, para deixar ela bem fininha. Vai fazer o movimento da pinça, pessoal. Vai segurar com o indicador e polegar da mão direita e esquerda. Primeiro só a mão direita, lança a sacola para cima e segura sem cair. Foi. Joia. Mão esquerda agora. Foi. Com as duas ao mesmo tempo. Vai lá. Foi. Segurou. Agora vai fazer um movimento cruzado. Vai lançar as sacolas para cima, mas fazendo um X. Então a que tiver na mão direita tem que segurar com a esquerda e a que tiver na mão esquerda tem que segurar com a direita. Foi lá. Duas tentativas. Foi. Isso, mais uma vez, vamos lá. Joia! Agora, pessoal, nós vamos trocar a sacola pela bolinha. Professores, por favor. Isso, mostra lá para eles de casa lá as bolinhas. Ó, pessoal, são duas bolinhas, são três bolinhas de papel com fita e uma de ping-pong de tênis de mesa que estava quebrada, a gente só passou uma fita em cima. A mesma coisa da sacola. Lança com a mão direita primeiro e segura. Lança com a esquerda e segura. De novo, lança com a direita um pouco mais alto e segura. Agora com a esquerda um pouco mais alto e segura. Agora tenta lançar bem baixinho as duas ao mesmo tempo e segurar. Foi. Mais alto um pouco agora. Foi. Agora vamos deixar um pouquinho mais difícil. Vamos tentar fazer aquele movimento cruzado da sacola.
A bolinha da mão direita que lançou tem que segurar com a esquerda e a da esquerda que lançou segurar com a direita. Ao mesmo tempo vai cruzar e segurar. Preparou duas tentativas. Foi. Isso. Um pouco mais alto agora, professores. Foi. Joia. Vamos trocar a bolinha agora, pessoal, pela clave. Vocês podem estar utilizando duas garrafas PET ou uma só na casa de vocês. Isso. Então, mostra lá para eles verem. Ó, são garrafa PET que foi cortada no meio e foi encaixado e foi colocado um cabo de vassoura aqui para segurar. Mas vocês podem estar usando só a garrafa PET e segurar pelo gargalo dela, pessoal. Então, vamos lá. Mesma coisa, professores. Primeiro, mão direita. Só que agora ele tem que dar um girinho. Lança e segura. Só a mão direita. Foi lá. Isso. Mão esquerda. Mais uma vez, mão direita. Foi. Mão esquerda de novo. Agora com as duas juntas. Bem curtinho o movimento. Foi. Joia. Agora tenta lançar um pouquinho mais alto. Foi. Será que conseguimos fazer agora o movimento cruzado? Vamos tentar, pessoal, fazer duas tentativas. Os professores vão tentar aqui e vocês na casa de vocês. Lembrando, a garrafa ou a clave da mão direita tem que segurar com a esquerda e a da esquerda que for lançado segurar com a direita. Lança fazendo um X ao mesmo tempo e segura. Preparou a primeira tentativa, professores? Foi! Mais uma tentativa. Foi! Joia! Muito bem, pessoal. Essa foi a nossa primeira atividade de malabares. Pode estar usando outros objetos da casa de vocês. Pegar dois carrinhos pequenininhos, duas bonecas pequenininhas lá. Pode estar lançando o ponto e segurando. Com o tempo, você vai adquirindo mais habilidade, mais coordenação motora. Você vai conseguir estar aumentando o número de objetos. Uma bolinha, duas, três, quatro. Tá joia? Então vamos para a nossa segunda atividade da aula de hoje. Nós vamos trabalhar, pessoal, nós vamos fazer um educativo para se trabalhar a cambalhota, o rolinho. Então vocês vão precisar de um tapete, de um colchonete na casa de vocês. Aqui a gente não tem, se o chão não for um chão muito duro, chão gelado, não precisa usar, né? Vai sentar no chão, coloca o popô no chão lá. Isso. Vai dobrar as flexionar os joelhos. Tenta aproximar o calcanhar mais perto do bumbum possível. Tenta fechar o joelho lá. E vai abraçar lá embaixo, perto do tornozelo. Pessoal, esse osso que tem aqui nas costas é a escápula. Nós temos que colar o queixo no peito. Quando tocar esse osso aqui, a escápula no chão, vai voltar e sentar na mesma posição. Nós vamos fazer só uma balancinha, um pêndulo. Então eu vou afastar aqui um pouquinho. Nós vamos fazer quatro tentativas. Preparados lá, professores? Primeira tentativa, foi. Voltou. De novo, foi. Voltou. Dá uma respiradinha lá, pessoal. Eles também respiram aqui. Joia. Terceira tentativa, foi. Voltou. Respira mais um pouquinho. Quarta tentativa, foi. Joia. Agora é o seguinte, permanece na mesma posição que vocês estão. Agora vai fazer um pêndulo para trás. Quando voltar para frente, vai esticar os braços e tentar ficar de pé. Tenta sempre, quando subir, manter a perna um pouquinho afastada, olhando para frente, braços bem esticados. Se não conseguir ficar inteiro retinho, pode dobrar o joelho um pouquinho e flexionar. Então vamos lá. Quatro tentativas também. Vou me afastar. Eles vão fazer mais quatro. Preparados lá, professores? Foi! E subiu no embalo. Joia! Sentou de novo. Mais uma vez. Preparou. Já! Foi, dá embalo. Joia, muito bem. Mais uma vez, pessoal. Aqui vai uma dica. Então veja, professor Denis aqui está fazendo. Sem utilizar as mãos, o professor Cláudio está utilizando a mão. Em casa você pode utilizar a mão até você pegar confiança no movimento, tá joia? Não tá errado, pode se utilizar. A hora que pegar confiança, pode tentar levantar sem a mão. Então vamos lá, mais uma vez. Preparou, dá um embalo grande. Foi! Joia! Mais uma vez. Preparou. Foi! Joia!
Vamos fazer mais 4 vezes, só que agora da seguinte maneira. Os professores aqui, vocês em casa, vão ficar de pé, braço esticado. Quando o professor Rodrigo der o comando aqui, falar vai, foi, já, vai sentar na posição que estava, senta. Pode sentar, professor. Sentou, abraça a perna, faz a balancinha para trás, pode fazer, e tenta levantar e ficar de pé de novo. Beleza? Então vamos lá. De pé, estica o braço lá, dá um espacinho aí entre vocês, professores, para não se bater, não ter perigo, e manter a distância. Preparou, foi! Isso, subiu, joia! Respira mais uma vez, foi! Subiu mais uma vez, foi! Joia, respira, que agora é a última. Na última tem que caprichar. Preparou, foi! Joia, muito bem, obrigado, professores. Pessoal, essa foi a nossa atividade, né? Um educativo para estar aprendendo a fazer a cambalhota, o rolinho. Tá joia? Então agora nós vamos para uma próxima atividade, que nós vamos trabalhar o equilíbrio. Então nós vamos fazer de 3 formas. Então, professores, podem pegar a latinha lá, fazendo um favor? Isso. Põe a latinha bem no centro aqui. Dá uma afastadinha. Então nós vamos usar, pessoal, aquela técnica da ginástica do aviãozinho. O professor Denis vai fazer com a lata, o professor Cláudio sem a lata. Por que um com o outro sem? Se você não tiver uma lata em casa que caiba a base do teu pé em cima, que seja uma lata que aguente o seu peso, então você faz sem, tá joia? O que que vai acontecer? Vai subir com o pé esquerdo em cima da lata, o professor Cláudio com o esquerdo lá. Vai abrir os braços para o lado, pode abrir, e a perna que está suspensa também vai abrir para o lado. Abre e segura, conta até 5. Coloca essa perna que está lá levantada para frente, até 5, contou, para trás, e agora faz o aviãozinho da ginástica, estica a perna e inclina o tronco. Joia, troca, vai utilizar agora a perna direita como base. Preparou, abriu o braço. Coloca a perna para o lado, conta até 5, foi, para frente, para trás, e agora faz o aviãozinho. Joia, pessoal! Mais uma vez agora, perna esquerda na base, abriu o braço lá, perna para o lado, contou até 5, para frente, para trás, faz o avião. Volta devagarinho e troca a perna de base. É a última vez, pessoal. De novo lá, abre o braço, perna para o lado. 5 segundinhos para frente. Para trás. E agora o aviãozinho. Joia, voltou. Muito bem, pessoal. Esse foi o equilíbrio parado, equilíbrio na lata. Agora nós vamos fazer um outro tipo de equilíbrio, atividade de equilíbrio, um pouquinho mais praticada nos circos, nos espetáculos. Vai precisar de uma tábua não muito grande de madeira, uma garrafa PET com areia, com água dentro, mas fecha bem essa garrafa, ou um pedaço de cano, cano de esgoto, pessoal, que é um cano um pouquinho mais forte. Então, vamos lá, o professor Cláudio está com uma tábua e a garrafa, o professor Denis com uma tábua e um pedaço de cano. Vai colocar a garrafa ou o cano no chão, vai colocar a tábua em cima, sobe com o pé na base que está lá no chão da tábua, e o outro pé vai bem em cima na ponta lá e tenta manter o equilíbrio. Preparou, professores? Foi. 5 segundinhos, pode descer, pessoal. Isso. Desceu, volta lá, professores, dá uma respirada. Mais uma vez. Coloca a garrafa ou o cano no chão, pessoal, a tábua em cima, a ponta da tábua que está no chão, a base dela, coloca o pé bem firme, sobe com o outro pé em cima e se equilibra. Dica que eu dou, se não tem uma parede para fazer próxima, vocês podem estar utilizando um cabo de vassoura. Então, arrumou lá a sua prancha de equilíbrio, põe o pé na base que está no chão, segura com as duas mãos o cabo de vassoura, quando subir você empurra o cabo, solta, abre o braço para se equilibrar. Então os professores vão fazer mais 2 vezes aqui.
Preparou, posicionou lá, foi. Vamos ver quem fica mais tempo lá, pessoal. Isso, joia, voltou. Dá uma respirada lá. Mais uma vez, subiu, foi. Joia. Muito bem, pode descer. Pessoal, então agora, para recapitular, vamos fazer bem rapidinho lá um circuitinho de ginástica. Então, os professores podem deixar o material do equilíbrio aqui, pode trazer aqui, professor Cláudio. Pode posicionar. Isso. Pega lá. Pode pegar as bolinhas lá de malabares, fazendo um favor. Isso. Então nós vamos fazer o seguinte agora. Os professores Denis e Cláudio aqui, vocês na casa de vocês aí. Pode puxar essa mais para frente, fazendo favor a de equilíbrio. Isso. Pode deixar a bolinha do lado, as bolinhas do lado. Se afasta um pouquinho para trás, professores. Um pouquinho para frente. Isso. Faz a posição lá. Que nós vamos fazer um desafio aqui para os professores e vocês vão fazer em casa. Quando eu falar já, tem que fazer a balancinha e ficar em pé. Vim aqui se equilibrar 5 segundos na prancha e fazer 3 repetições de malabares. Sem deixar a bolinha cair no chão. Vamos ver quem vai vencer. Se é os professores aqui ou vocês em casa. Preparou? Vamos lá, se concentra, respira. Já! Foi! Faz a balancinha, subiu. Equilíbrio na prancha, equilibrou, 1, 2, 3, 4, 5, desceu o malabares, vai lá, isso, 1, 2, vai, eles deixaram cair, joia, segura lá, tenho certeza que os alunos em casa não derrubaram essas bolinhas, então 1-0 para eles. Vamos fazer mais uma vez, posiciona as bolinhas, lá atrás, vai fazer a balancinha, fica de pé, corre 5 segundos na prancha de equilíbrio e um malabares. Preparou? Foi! Voltou. Equilibrou lá. 1, 2, 3, 4, 5, desceu. 3 malabares sem deixar cair, vai lá. Isso. Joia. Joia. Professor Cláudio aqui não derrubou, venceu. Então, pessoal, dá uma respiradinha, toma uma aguinha lá. Pode sentar no chão aí da casa de vocês, pessoal. Estica as pernas lá para frente. Isso. Pés unidos, vai com a mão lá na frente. Vamos fazer o alongamento final aí. Vamos contar aí até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joia. Pode afastar a perna um pouquinho para manter equilíbrio. Sempre ponta do pé para cima. Entrelaça os dedos, professores. Isso, vocês em casa. Estica lá em cima, olha lá para as costas da mão, coluna reta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para frente, não solta a mão. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o lado direito, dá uma entortadinha no corpo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá na frente agora. O máximo que conseguir. Tenta quase tocar a mão no chão ou tocar para quem conseguir. Isso, joia. Pode relaxar lá. Pessoal, recapitulando a aula de hoje. Falamos um pouquinho sobre aonde surgiu, quais são os elementos, né, da ginástica do circo. Surgiu na China há 5 mil anos atrás. Os elementos são o equilíbrio, o malabares e as acrobacias. Fizemos aqui malabares com sacola, com bolinha, com clave e garrafa pet, que vocês podem fazer em casa. Fizemos o equilíbrio na lata e no chão do aviãozinho. Fizemos a prancha e uma disputa aqui entre os professores e vocês aí em casa. Espero que vocês tenham gostado e gostem dessa aula de hoje. Se cuidem, sejam responsáveis, os pais de vocês também, para tomar todas as medidas de segurança necessárias para que ninguém se contamine com esse Covid. Repetindo, estamos com os hospitais lotados, precisamos nos cuidar.
Só sair de casa se realmente for necessário para trabalhar, para ir ao mercado, à farmácia, se não ficar em casa e se proteger. Fiquem com Deus, muito obrigado e até a próxima.